E aí, galera, tudo certo com vocês? Comigo tudo tranquilo, na medida do possível. E hoje, enfermeira Joy, estamos de volta para mais um capítulo de Pokémon Black 2. E o que eu farei dessa vez, enfermeira Joy? Eu vou lá naquele barco porque eu acho que está no horário em que eu posso acessá-lo. Portanto, sem mais delongas, vamos até lá. Adentrar o barco, que não é aqui o barco. Noob Gamer, seu maluco, é mais para a esquerda. Não é isso, querida transeunte. Não é isso, executivo, que está aqui na minha frente. Eu acho que é isso. Ah, tá bem aqui, galera, o barco. E podemos entrar dessa vez. Quanto custa? 1.000 contos! Meu Deus do céu, galera. Isso é um assalto. Isso é um assalto. Pode colocar a arma na minha cabeça de uma vez, malandreuço. Que tá triste a situação aqui, hein? Mas vou entrar, galera. Vou entrar. Que eu acho que vencendo os carinhas aqui de dentro, eu consigo compensar essa perda, né, de dinheiro. Tenho essa ideia de que sim. Ok, vamos lá então. Obrigado, querido recepcionista, pela educação com que você me tratou. Olha só esses gráficos maravilhosos do PlayStation 4. E vamos para onde agora? Vamos adentrar essas passagens aqui e procurar uma galera para enfrentar, né? Como por exemplo você. Quer me enfrentar, carinha? Não! Que pena, galera. E você, maluco, que está correndo aqui? Também não, galera. Que escroto. E aqui dentro? Você, querida? Você sim. Você não? Meu Deus do céu. Ninguém quer me enfrentar aqui, é isso mesmo? E você, queridão? Também não. E você, vovó? Você tem cara de que quer batalhar, vovó. Não, galera. Não tem cara de que quer batalhar, não. O lixeiro está vazio. Ih, rapaz, galera. Tô sentindo que eu vou perder 1.000 contos aqui, hein? Tô sentindo que os meus 1.000 contos vão para o cacete. Esse aqui conversa muito, mas pelo jeito quer me enfrentar também não, né? Tá bom. E no lixeiro? Também nada, galera. Nem no lixo tem nada aqui. Nem na reciclagem, no esquema aqui, não tem nada. Tá bom. Agora pra cá, vou dar uma subidinha. Aqui tem alguém, galera. Aqui tem alguém que quer me enfrentar. Tô sentindo isso. Tá bom, né, galera? Ninguém quer me enfrentar aqui, não. Já concluí isso. E você, querida? Até que enfim, galera. Até que enfim tem uma menininha bonitinha aqui que quer me enfrentar. Que tem o Magnemite. Vamos lá, Ferdinando. Vamos lá ser trocado, né? Porque você aqui é ruim. Você aqui é ruim. Vai lá, Lessie. Thunderwave na minha cara. É chato, galera. Pode ser muito chato. Pode ser muito chato. Vamos ver se vai ser tão chato assim. Lessie acertou o Flamewill. Já não foi tão chato. Vamos ver ter outro Flamewill aqui, né? Caso ela queira me dar um golpe mais chato aqui. Ih, caramba. Não, Lessie. Paralyze não. Não. Tu vai morrer agora, Lessie. Tu vai morrer. Morreu. Morreu, Lessie. Por causa do Paralyze, Lessie. Vai lá então, Ronda. Vai lá então, Ronda, com Force Palm aqui na cara dele. Uma tapa na cara do bicho. Do Magnemite. Vencemos a batalha. Infelizmente, a Lessie não conseguiu sobreviver e vem um basculinho agora. Switch Pokémon, vamos manter aqui com a Ronda. Fica aí, Ronda. Fique de boa aí pra vencer a Mariana. E toma na tua cara, Mariana, um Force Palm também. Na cara do teu peixe esquisito. Do teu peixe da Semana Santa. Vai ser difícil vencer esse peixe. Vai ser difícil, galera, vencer esse peixe aqui. Eu devia ter metido um counter, né? Devia, galera, ter metido um counter. Agora eu meti também os pés pelas mãos. Mas vou trocar de Pokémon aqui porque a Ronda não pode morrer, senão vai me prejudicar na questão de felicidade. Vamos lá então, Ronda. Volte aqui e entre, minha querida Dolly. Daiti Dolly Guaraná. Thundershock na cabeça do bicho. E é isso, galera. Vencemos. Vencemos, maravilha. Mas a minha situação está um tanto quanto difícil aqui, né? Quer aprender que golpe? Deixa eu ver. Forget. Ronda quer aprender o Copycat. O que é que isso aqui faz? Deus Mimics the Move. Não, isso é chato. Isso é chato, não quero aprender isso não. Ok, forget, keep old moves. É, deixa pra lá esse golpe aí. Deixa pra lá esse golpe aí, Ronda. E derrotamos aqui a Mariana, que nos deu 1.080 contos. O que já compensou, né, galera? Meu investimento! Que bonito, galera! Que alegria! Que beleza! Olha só quem está evoluindo! Galera, depois da massagem, massagem milagrosa, temos aqui a nossa Lucario! Olha só, galera, agora sim, hein? Agora sim! Quer aprender outro golpe? Tá louco aqui na aprendizagem de golpes, né? Tá louco aqui na aprendizagem de golpes. Vamos ver, galera, que golpe é esse. Me first, still try to target. É, também não é muito bom. Vamos colocar no lugar desse feint aqui.
não vou aprender isso também não. Eu não vou aprender isso aqui também não. Deixa pra lá. Vou desistir disso aqui. Só sei que temos agora um Lucario. Galera, que bonito, né? Estou emocionado. Estou emocionado. Quer me enfrentar não, querida? Não, né? Tá bom. Tá bom, tá bom. Galera, suficiente, né? E você, maluco? Que tá correndo aqui? Também não, né? Ok. E você, malandrilson? Acho que você talvez queira me enfrentar, né? Também não. Ih, galera, acabou meu tempo do barco. Foi isso mesmo? Foi isso, galera. Acabou o cruzeiro, mas foi bom. Foi bom por quê? Porque eu evoluí, né? Minha Honda. E também consegui o meu dinheiro de volta. É, já é o suficiente. Já é o suficiente. Não é realmente bom, né? Mas foi ok. Foi ok, Enfermeira Joy, minha viagem. E você pode ver agora que eu estou trazendo comigo, Enfermeira Joy, um Lucario. E eu não roubei ele, Enfermeira Joy. É meu. Eu capturei legitimamente. E eu tenho um belíssimo Pokémon evoluído muito forte que a galera adora, que é o Lucario. Eu também gosto dele. Portanto, Enfermeira Joy, pode ficar aí muito emocionada com isso. Depois eu te levo depois pra gente jantar com o dinheiro que eu ganhei do bar. Que foi 80 contos, né? Porque 1000 eu já tinha investido, então eu ganhei 80 contos aqui. O que não é lá muita coisa, né, galera? Mas é o suficiente para fazer um jantarzinho ali a dois. Deixa eu passar pra cá. Tem o Malandrilso aqui. E aí, Malandrilso? Como é que tá essa vida? É isso mesmo, galera, que eu queria que acontecesse. Eu queria falar com a Iris, porque a Iris vai me levar para os subterrâneos da cidade. Não é isso, Iris? Onde enfrentaremos os membros da Team Plasma, que estão incomodando a região, até onde eu sei. Vamos lá, Iris, vamos lá. Vamos lá, eu vou seguir você. Pode ir da frente que eu vou persegui-la. Ok, obrigado, carinha, pela conversa. Eu tenho que ir pro centro Pokémon, pelo que ele me disse. Vamos lá, então. Para o centro Pokémon, que fica onde? Fica pra cá. Para a direita, é claro. Só que, galera, cadê a Iris? Cadê você, Iris? Cadê? Tá aqui, né? Tá aqui? Não, tá aqui, galera. Tá aqui bem na frente. Ok, vai indo lá, Iris, que eu vou chegar em você. Mas primeiro, galera, eu vou fazer o seguinte. Eu vou aqui nesse malandrilso e vou comprar uns itens. Vou comprar umas Zepels, porque até onde eu li, nos detoneidos, nós iremos agora para os esgotos. E nos esgotos tem Pokémon selvagens a rodo. Portanto, é bom estarmos preparados para isso. Mas quantas Zepels eu compro aqui? Eu tenho quantas na bag? Nenhuma. Ah, ok. Vai ajudar muito isso. Vou comprar aqui 5, galera. 5, porque mais do que isso, é gasto desnecessário. Ok. Boas compras aqui. Obrigado, malandro. Boas compras pra você, né? Porque pra mim foi ruim. Porque eu não queria ter gasto nada, mas fazer o que, né? Vamos passar pra cá, então. E vamos lá chegar na Iris. Cadê você, Iris? Tá bem aqui, né, querida? Vamos lá, então, dar uma descidinha aqui. Vamos procurar a Iris. Já tá aqui embaixo, me esperando. E cadê o Xuxa? Que vai aparecer aqui também. Já apareceu. Já apareceu. Vou lá, Xuxa, com você. Exploraremos juntos, together, aquela região inferior. E vamos lá, né? Me desejo boa sorte, Iris. Podia vir comigo também, né, Iris? Que custa? Que custa, Iris, sua preguiçosa? Podia vir conosco aqui. Mas tudo bem, né? Vamos entrar sozinhos, então. Eu e você, maluco. Eu e você, Xuxa. Vamos adentrar essa porcaria aqui. Vamos lá, então, por aqui, galera. Por aqui não. Vamos descer. Eu posso ralar peito, galera? Eu posso ralar peito. Ah, mas não quero ralar peito, não. Eu quero entrar. Vamos lá, Xuxa. Vamos lá. Mas tu podia me dar um espaçozinho, né, Xuxa? Essa distância colada em mim aqui, é muito escroto isso. É muito escroto isso. Me dá um perímetro aqui, Xuxa. Pelo amor de Deus, é um perímetro de tranquilidade pra minha pessoa. Temos os ratatás na nossa frente já. Vou utilizar um repel, galera. Logo de início? Podia ser, né? Porque eu já tô tomando golpes aqui. O que é chato pra cacete. Olha só, galera. O Sirvine dele foi bem, hein? Parabéns ao Sirvine dele. Tomei um bate na minha cara, mas vamos correr aqui. Vamos correr, corremos. Vou usar essa repel então de uma vez, né? Já que eu comprei pra isso. Vamos usar as repels. Cadê as repels? Tá aqui embaixo. Vamos usar então a primeira. Maravilha, utilizei. Ok. Vamos lá então, Xuxa, que agora tá liberado pra gente. Tá liberado. Aqui tem alguma coisa? Não tem nada. Só fiz eu gastar repel desnecessariamente por aqui. Então pra cima agora. Tem uns carinhas ali, galera. Pelo jeito o caminho certo é esse, né? Vamos então passar por aqui. Vamos passar por aqui. Vamos enfrentar esses dois malucos. Vamos lá, Xuxa. Eu e você, você e eu juntos nessa batalha. Uhul, galera. Emoção aqui. Batalha em dupla. O que é que eles têm ali contra nós? Tem um Sandile e tem um Scrag. E nós temos aqui o Ferdinando e o Sirvine dele.
Ferdinando vai fazer o quê? Vai atacar de Razor Shell no Sandile. E o Sylvanas vai fazer o quê? O Sylvanas atacou o Sandile também. Tá bom. Todo mundo no Sandile, né, galera? Percebi que teve ali um foco na batalha. No coitado Sandile, mas não faz mal. Tomei um golpezinho aqui. Bate no Sylvanas ali, malandro. Bate no Sylvanas que é mais tranquilo. Na minha cara, não. Na minha cara é chato. Vamos lá, galera. Vencemos. Maravilha. Conseguimos a vitória, derrotamos os primeiros membros da Team Plasma, que estão aqui embaixo. Não devem ser os únicos membros, né? Deve ter mais gente aqui. Com certeza, vamos então adentrar. Ok. Tem um malandrilso aqui. É o Burg já? Você já está aqui, Burg? Vai voltar lá pra cima? Pro ginásio de uma vez? Tão rápido, Burg? Ok. Vamos ver, galera, uma conversinha. Obtivemos aqui o Strength. Obrigado. Obrigado, Xuxa, por me presentear com isso. Onde você achou isso mesmo, Xuxa, que eu não sei? Tá bom, né? Ralou o peito, galera. Só era isso mesmo, só era isso mesmo. Pelo jeito ele vai vazar. Quem é essa menininha louca aqui? Quem é você, querida? Quem é você? Só sei que ela ralou o peito também. Não sei quem era ela. Não sei, Xuxa. Quer dizer, Xuxa, Burg. Não sei quem se tratava. Mas lá vai ele para o ginásio, então. Podemos ir para o ginásio agora. O que é legal, galera. O que é legal. Mas já que eu estou aqui, né? Vou explorar um pouco a região. E gostei desse sistema aqui de poder usar outra repel automaticamente. Depois que eu usei a primeira. Interessante isso. Bastante útil. Bastante prático. Escape rope. Bom item. Um carinha aqui muito louco. Quer me enfrentar, carinha? O que é que você acha disso? Uma batalha aqui 1x1. Gosta disso, né? Ok, tem um Grimer ali. Ferdinando contra o Grimer. Vamos lá, Ferdinando. Meu garoto. Vamos bater de quê aqui? Vamos bater de um Razor Shell na cabeça dele? Vamos lá. Razor Shell na cabeça dele. Bom golpe. Mais um Razor Shellzinho. E vencemos, galera. Vencemos a batalha. Boa, derrotamos o Malandrilso. Ganhamos um dinheiro bom. Mas eu acho que o ideal aqui seria focar um pouco no treinamento da Less. Porque a Less é de fogo. E o ginásio do Burg é de inseto. Até onde eu me lembro. Temos aqui um mochileiro. E aí, mochileiro? Vamos lá para um X1 também? Vamos lá, né? O que é que você tem aí? Tem um Herdier. Não é muito bom, né, galera? Para o meu Less aqui. Para minha Less, no caso. Mas vamos lá, né? Flamengo na cabeça do bicho. Do cachorro ali. Tomei uma mordida aqui. Tá equilibrado por enquanto. Vamos vencer, eu acho. É, vamos vencer. Até porque ele facilitou com esse golpe aí. De aumento de states, é sempre bom. Flamewheelzinho aqui pra vencer. E é isso, galera. Level 19 para Lessie. Boa, Lessie. Cada vez mais poderosa. Que aprendeu o quê? Reversal. Que golpe é esse, Lessie? Que golpe é esse? É um golpe... Ah, interessante. É um daqueles golpes de contra-ataque, pelo jeito. Eu poderia, galera, não aprendê-lo, porque não é o meu estilo de golpe, vocês sabem disso, né? Mas já que eu tenho golpes inúteis aqui também, né? Vou esquecer um desses mais inúteis ainda e vou aprender o Reversal. Tá bom, aprendido. E derrotamos o Kendall aqui e ganhamos uns trocados também. Caramba, galera, as minhas repels estão indo embora, né? Tudo se acabando aqui rapidamente, infelizmente pra mim, né? Não posso explorar muito essa parte, pelo jeito, ainda. Vamos voltar aqui então. Tinha um Pokémon selvagem, galera, aqui. Claro que sumiu, né? É claro que sumiu no Big Gamer. Você já deveria saber disso. Ah, não, galera. Já acabou outro repel. Vou ralar peito aqui. Vou ralar peito. Se bem que tem os Pokémon selvagens que eu posso enfrentar, né? Você pode me ajudar até. E onde eu estou? Em Castelha City? Miracle City aqui. Olha só esse lugar, galera. Não sabia que existia isso. Quer me enfrentar, carinha? Não, né? Ok. Vamos dar meia volta aqui. Agora pra cá, um Pokémon selvagenzinho, um Ratatá. Vamos enfrentar o Lesser. Que eu quero que você pegue uns level 20 aqui da vida. Acho que é o suficiente, acho que é bom. Vencemos o Ratatá. Agora pra cá, tem alguém aqui que eu posso enfrentar, talvez? Tem esse cara maluco. Que está girando aqui, feito descompensado. Girando, feito a roda do baú. O que é que você quer, malandro? O que é que você quer? Roda, roda. Flamengo na cara dele, galera. Sim ou com certeza? Com certeza. Flamewheelzinho aqui, foi bom o golpe, tomei um Odas Leatos ali. Tranquilo demais, um Emberzinho pra finalizar a batalha. E finalizamos, muito bom. Vem o que na sequência? Um Trubbish. É, né? É aquele Pokémon lixo. É. Dá pra vencer, galera? Dá pra vencer, né? Fica aí, Lessie. Que dá pra vencer aqui. Vamos de Flamewheel na cara dele também. Vitória, galera. Também não foi tão rápido assim, né? Tomei um golpe ali que reduziu minha defesa, mas tá valendo.
que eu vou conseguir vencer agora. Boa, galera, vencemos o Félix da novela. Olha só, Félix, você está aqui. Sua vida acabou se complicando um pouco, né, Félix? Que na novela você era rico. Eu acho que era rico porque eu não assistia novela, né, mas... Ele usava ternos. E ternos são coisas de ricos, normalmente. Flame Will aqui, pelo menos em novela, é bastante comum isso, né? Esses estereótipos. Mas o Flame Will na cara do Zubat, tá tranquilo? Vamos descer aqui? É, podemos descer aqui, explorar um pouco. Pra cá, talvez. Aparecer outro Pokémon selvagem, vou ignorar isso e vou enfrentar. Vou enfrentar Flame Will, porque eu sou muito corajoso, muito intrépido, vamos lá. Quase venci. Um embrezinho aqui pra finalizar. E é isso. Vitória. Vitória. Mas as experience points foram tão reduzidos que eu acho que nem compensou muito isso aqui, né? É, não compensou muito não. Mas o lugar é grande, né, galera? O lugar é bem grande aqui. O lugar é uma enormidade. Temos mais um carinha aqui. Tem um Scott que tem um Timbura. E aí, Scott, vai ser complicado vencer o Scott, né, galera? Vai ser complicado vencer o Scott. Vamos fazer o seguinte. Vamos fazer a experiência ser dividida. Eu acho que é a melhor estratégia aqui. Vamos lá, Ferdinando. Foca os energia ali dele. Tá bom, suficientemente bom. Usou outro golpe estratégico, por enquanto tá indo bem. Vamos lá, mais um Rajo Shell. É, se soubesse que ele ia fazer isso, né? Eu nem tinha trocado de Pokémon aqui. Level 19 para o Ferdinando, boa Ferdinando. E a Lessie, level 20 para a Lessie? Level 20 para a Lessie, galera. Lessie cada vez mais poderosa. E conseguimos derrotar o Malandrius. E tem um item aqui também, né? Uma Pearl. Que até onde eu sei é um item de vendas. É um item para nós ganharmos dinheiro com ele. Se quisermos vendê-lo depois. Mais um Zubat aqui. Sai da frente, seu bicho chato. Aqui pra baixo? Não dá pra ir por aqui pra baixo, não. Podemos ir por cima, pelo jeito. Vamos lá, então, tentar isso. Sai da frente, ratatá, que eu estou querendo explorar o local aqui. Tá bom, né, galera? Level 20. É o suficiente já? Acho que é. Eu acho que é, galera. Acho que é. Acho que é o suficiente. Talvez sim, talvez não. Posso subir aqui de volta? Posso subir aqui de volta. Tem um caminho aqui mais pra baixo, né? Até tem. Eu nem sei, galera. Estou em dúvida. Estou em dúvida se eu vou pro ginásio direto. Se eu arrisco logo enfrentar o ginásio. Eu vou arriscar, galera. Vou arriscar enfrentar o ginásio logo. Porque eu sou uma pessoa corajosa. É, não muito, né? Nem sempre. Mas agora estou sendo. Vamos lá, então. Vamos correr aqui desse ratatá. Ratatá, me deixa embora. Ratatá desse esgoto maldito. Ah, galera, por que o Ratatá gosta tanto de mim, né? Eu não sei por quê. Eu não sei. Qualquer dia eu vou entender a explicação disso. Porque o Ratatá gosta tanto de me escrutizar. Eu ainda não entendi. Não compreendi por que isso acontece, mas acontece. E eu acho que tem uma relação, galera, aqui. De amor e ódio entre nós dois. Que só a ciência explica. Deixa eu subir aqui, voltando dos esgotos. E aí, Iris, olha só, voltei. Voltei, querida. Estou pronto para batalhar no ginásio, inclusive. Vamos lá, enfermeira Joy, que eu quero ir hoje mesmo, logo nesse vídeo, enfrentar os desafios desse ginásio. Portanto, minha querida, me ajude aqui. Tem medalhas lá pra receber, ó. Tem medalhas aqui pra receber. Obrigado, querido. Só uma medalhazinha? Pelo jeito, só uma, né? Só uma, galera. Só uma medalha mesmo. Eu ganhei alguma medalha aqui? Eu tô ficando maluco. Eu não ganhei nenhuma. Acho que rolou uma medalha, né? Depois eu revejo lá no gameplay. Gravado, eu saberei de quantas foram que eu acabei de receber aqui. Se foi uma ou se foi nenhuma. Vamos passar pra cá. Eu acho que toda vez que esse cara aparece, é pelo menos uma medalha. E esse prédio aqui? Eu entrei nesse prédio ainda? Não entrei nesse prédio não. Esse prédio aqui é novo pra mim. É, galera, esse prédio aqui eu não entrei. Não entrei. Olha só, Expert Share aqui. Ih, galera, já ia deixando passar, né? Já ia deixando passar, rapá. Como é que pode isso, né? Como é que pode, galera? Como é que pode? Ainda bem que eu voltei aqui a tempo. E você, queridão, tudo certo? Tudo certo, né? Mais um palhaço aqui. Uma menininha bonitinha. Que é isso, menininha? Eu escolhi pra mim um Oshawott, que é o melhor de todos. Sim, eu tenho um Oshawott. E obtivemos aqui uma Mystic Water. Obrigado, querida, pelo item. Fico muito grato pela sua gentileza. Mais tarde, inclusive, eu posso recompensar você com encontro só nas duas em... Não, né? Ok. Ok, galera, pra cá então. Tem um executivo aqui. E a executiva quer me dar alguma coisa também? Não? Não, né? Você não. Você é chato. Você é chato. Vamos subir aqui em cima, então. Subir aqui em cima é ótimo, né? Pleonasmo agindo forte. Ah, galera, tem umas batalhinhas aqui, então. Vamos fazer isso aqui primeiro.
Vamos lá. Ih, outro Grow Light. Outro Grow Light. Outro Grow Light. Vamos lá, utilizar um reversal aqui. Não foi muito bom, mas tá ok. Acho que no início o Flamewheel pode ser melhor, né? E o que ele tá fazendo que ele não atacou ainda? Ele utilizou um Elder Slate ali. Ainda bem que ele tem uns golpes que eu tenho também, né? Então são ruins também. Vamos de Flamewheel aqui que é melhor um pouco. É, foi um pouquinho melhor mesmo. Vamos lá então vencer. Ou não. Vamos ver. Quase venci. Na verdade, venci sim. Boa, galera. Derrotamos o carinha aqui. Maravilha. Um dinheirinho bom recebido. Mais alguém quer me enfrentar aqui? Quick Balls? Obrigado, carinha. Obrigado pelas suas bolas. Pelas suas pokebolas, né? Suas bolas. Deixa eu passar pra cá. Tem mais um malandrinho que quer me enfrentar aqui. E eu nem ia, galera, entrar nesse prédio, hein? Olha só que vacilo. Olha só que vacilo. Temos um Piduvi aqui. Vamos então enfrentar o Piduvi com o quê, galera? Com reversal. Claro que não, né? Flamewheel na cara dele. Bom golpe, tomei um Lera ali. Mas por enquanto tá tranquilo, né? Esses golpezinhos estratégicos são o que eu quero. Porque eu não tô mudando com isso, né? Então é super favorável. É super bom, super bonito. Derrotamos aqui você, não, né? Você não. É o golpe que é super bonito. Tem mais um carinha aqui. Todo mundo quer me enfrentar aqui? Olha só, galera. Que pitoresco. Temos um Meryl. Agora sim, é prudente eu não me arriscar muito, né? Porque o Meryl, galera, vocês sabem, né? Vocês sabem que o Meryl é difícil. Vamos então extrair nosso Lucario, né, galera? O nosso Lucario, como preferirem a pronúncia. Vamos bater nele com o quê? Vamos bater de Force Palm clássico. Force Palm clássico aqui. Deixa ele paralyze, velho. Olha só, galera, que interessante isso. Gostei de ver. Quick Attack pra finalizar. Finalizou. Boa, galera. Boa ronda. Maravilha de vitória. Conseguimos superar nosso adversário com grandes habilidades. E tem um dinheirinho aqui também? Não, tem pokebolas, galera. Mais pokebolas recebidas. O dinheirinho eu já tinha recebido, na verdade, né? Os trocados eu já tinha ganho. Recebemos também pokebolas aqui. Muito interessante isso, muito interessante isso. Ah, Scope Lens. É, galera, esse prédio é o melhor que tem, né? O melhor prédio que tem é esse, não tava entrando. Meu Deus do céu, tem um item aqui também. Caraca, galera. O último prédio que eu vou, que eu quase não ia, é o melhor prédio de todos. Sempre assim, né? Sempre assim. Uma menininha aqui, bonitinha também. Desorganizada ela, deixou cair alguma coisa. Deixou cair alguma coisa, deixou cair a dignidade. Porque eu vou vencê-la agora sem piedade. Até rimou o Noob Gamer da terceira idade. Rimou também, mas não fez o mínimo sentido isso, né? Porque eu tenho 22 anos. Vamos bater aqui de Flumio na cara do bicho. E é isso, galera. Vencemos em uma só. A menininha, obrigado, menininha. Pela experiência concedida. Quer me dar algum item também, não? Quero não, né? Quer não? Tá bom, querida. Tá bom, tá bom. Já estou pedindo demais, né, galera? Já estou exigindo em excesso. Já estou pedindo muito. Vamos subir aqui pra onde? Acho que tem mais um andar aqui que eu posso ir, né? Deixa eu ver aqui. Andar 55. Vamos lá, então, no 55. Chegamos aqui no 55. Tem um item aqui embaixo. Vamos pegar esse item. Um éter. Bom item. Aqui tem o que mais? Tem uns carinhas aqui embaixo. Tem uns carinhas aqui. Quem é você, vovô? Alguma coisa que você queira me dar, talvez? Temos o presidente aqui? É isso mesmo? Quer me enfrentar, presidente? Não, é uma criança, galera. É o Skull Kid, é o filho dele, eu acho. Que tem um Eevezinho bonitinho. Olha, galera, que coisa fofa. Tenho que admitir que tá muito fofolinho esse Eevee aqui. Muito bonitinho, muito cuticute, muito fofulete, muito kawaii, muito. Ainda me chama, mas. Tá bonitinho mesmo, bicho, mas não poderei ter piedade de você, Eevee. Vamos de reversal aqui. Quick Attack na sua cara. Vamos ver se vai sair bem. Acho que vai ser bom, mas não o suficiente, né? É um golpezinho muito mais ou menos normalmente, né? Mas vamos lá. Mais um reversal aqui. Eu acho que eu venço do terceiro, talvez, agora. Vamos ver se eu venço. Vamos lá. Quick Attack na minha cara. Reversal na cara dele. Conseguimos a vitória. Conseguimos. Conseguimos, galera. Que bonito. Que alegria. Que beleza. Ah, não. Ele tem mais um Pokémon. Noob Gamer, você foi muito apressado. A batalha não acabou ainda. Você foi muito ejaculação precoce porque ainda tem batalha. Eu estou na dúvida cruel se eu mantenho ou se eu troco. Mantenho o troco, mantenho o troco. Vou manter. Vou manter. Mas estou em dúvida se eu troco agora. Porque trocando agora vou, né, distribuir a experiência entre ele e o outro que eu utilizar de agora em diante. Não sei se quero isso ou se quero arriscar tudo.
Vamos arriscar tudo, galera. Vamos arriscar tudo aqui. Flumiu na cara dele, tomei um taco. É, arrisquei e me lasquei, né? Arrisquei e me lasquei. Vamos lá, Ronda, entra aí, minha querida. Vamos lá. Vamos aqui de Force Palm mesmo, super efetivo, né? É tranquila a vitória. É, galera, quem mandou me arriscar, né? Quem mandou? Level 20 para a Ronda. Boa, Ronda, cada vez mais poderosa. E derrotamos aqui a criança. Derrotamos o Kid. Obrigado, obrigado todo mundo pela vitória. Fico muito grato com isso. E você, cara, quer me dar nada não? Depois de ter vencido a sua criança aqui? Não, né? Tá bom, tá tranquilo. Ah, esse carinha já me deu XP Share, né? É verdade. Ele já me deu alguma coisa. Portanto, não é muito justo exigir mais nada dele. Vamos descer aqui pro primeiro andar. Vamos sair desse prédio. Temos aqui o recepcionista, que eu não falei ainda com ele, eu acho, né? É, mas não tem nada de importante pra me falar mesmo. Vamos então ralar peito daqui. E vamos para onde agora? Para a direita, para a enfermeira Joy. Enfermeira Joy, voltei, querida. Voltei, enfermeira Joy. E agora sim, acredito eu, estou mais pronto do que nunca para enfrentar o próximo ginásio. Mas acredito que agora não faz muito sentido fazer isso, né, enfermeira Joy? Não faz muito sentido agora, porque o vídeo já está muito grande. E é bom que eu encerre por aqui para não ficar gigantesco. E é isso, galera. Muito obrigado por ter assistido a mais esse vídeo no canal Noob Gamer. Se gostaram, vocês já sabem, né? Cliquem em gostei. E se puderem também, favoritem e ou compartilhem, que isso ajuda demais na divulgação do canal. E eu agradeço. E se não tiverem inscritos, inscrevam-se aqui embaixo para receber mais vídeos como esse e como outros que eu venho trazer aqui no canal O Noob Gamer. Eu acho, galera, que eu vou tentar treinar um pouquinho, não muito, pouquinho mesmo, mas tentarei treinar aqui embaixo para colocar o meu, ou melhor, a minha Lessie num level ali mais interessante. Talvez 22 seja uma boa. Vamos ver, né? Vamos ver. Um abraço e fui!